pancada, você já tem o reflexo dele, já tá na pancada. Pô! A gente botou uma bola verde, tá tudo no nariz já, mano. Ó, eu tô te falando. Ele tá tentando tirar de goleiro. Já foi. Foi. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 8. Óbvio, olha.